Oi, gente, eu sou Michel Lotti, eu sou consultor de cores e pesquisador de tendências da Suvinil e eu tô aqui hoje para contar para vocês um pouco das cores de 2022. Inclusive, eu tô super feliz de estar aqui colorindo essa campanha da West Wing com essas cores que vão ser super importantes para o próximo ano. A cor mais importante da nossa paleta de 2022 se chama Eclipse, que é a nossa cor do ano. Eclipse é um tom de verde, é um verde mais cítrico, é um verde mais instigante, mas ao mesmo tempo ele é super acolhedor, como vocês podem ver aqui atrás de mim. E esse é um verde super importante porque ele representa a energia da geração Z que vem por aí para mudar todos os paradigmas que a gente tem na sociedade. E ao mesmo tempo que é uma cor que fala sobre novidade, é uma cor que fala sobre estar bem. É uma cor de renascimento, né? Como um eclipse. Depois de um eclipse, a gente está renascendo, né? Energeticamente. Então, o verde, ele fala sobre esse poder de renascer. É como se fosse uma grama nova, um musgo, um lodo, tudo aquilo que renasce. A West Wing e a Suvinil se encontram no desejo de inspirar pessoas a viverem uma vida mais emocionada, criativa e, claro, colorida. Eclipse, a cor do ano, dá o tom da ousadia, da vontade de vivermos uma vida com mais verdade. Para esse ambiente, a gente usou formas inusitadas, uma mistura com uma paleta de cores complementar, mais neutra, e muita textura. O linho, o bouclé, o efeito mate, tudo isso construindo um ambiente aconchegante e lindo.